Essa sniper tá muito insana. Recomendo demais aí, mano, pra jogar com ela, porque ela é muito insana, né, cara? Realmente vale a pena. Até que enfim, né? Tava demorando demais pros caras adicionar uma nova sniper aqui, porque cê é louco. O jogo já tava quase já acabando já, mano. Cê é louco. Vai lançando outro COD já. E a galera não tinha colocado nenhuma sniper nova, só com as mesmas mesmo. Realmente, podia ter colocado, velho. Ui. Nossa, mas tinha que ter, né? Tinha que ter uma porra de uma Claymore pra tu pisar em cima. Esse cara viado, velho. Puta que pariu, mano. Vamos ver, velho. Tem que pegar mais kill. Tem que pegar mais kill. Inimigo perto do centro. Sinalizador lançado. PE fixado. Bandeira inimiga largada. Muito bom. Vamos com a bandeira. Largamos nossa bandeira. Mentira que não deu um trilátero aqui, galera. Mentira que não deu um trilátero aqui, galera. Não acredito nesse jogo podre, velho. Jogo quebrado, velho. Muito quebrado, mano. Porra, mano, eu pulei ainda pra ficar em linha reta, cara. Que trouxa, velho. Uma porra dessa. Acha a nossa bandeira, vamos. Bante aliado acima, começando varredura. Caralho, como é que eu erro ali, mas foi um clipaço monstrinho, galera. Que clipe foi esse, galera? Nossa, mano, muito bonito, cara. Mas eu vacilei pra caralho, velho. Eles estão ao meio caminho, vamos lá. Filho da puta! Ah, velho, o cara roubou minhas kills, mano. Esse cara é muito filho da puta, velho. Ah, eu tava mó tranquilão ali, mano. Você tá louco, os caras tão... Mano, como é que não pegou aquele colar? Eu não tô acreditando até agora, galera. Ah, não, deu até bad agora. Nossa, fiquei até sad, cara. Pegar esses caras no respawn aqui. Ai, cara, eu não acredito nisso, aquela lá, mano, eu errei. Largamos nossa bandeira. Recuperem aquela bandeira, bora. Galera, agora vai dar bom, hein? Ninguém aqui pra me atrapalhar ou pegar os clipes. Estamos com a bandeira. Tô sob ataque. Ah, mentira, velho. De novo não pegou o colátero, cara. Eu de novo no respawn dos caras. E acontece essa cagada, velho. Porra, mano, os caras moscando ali no bagulho, velho. Sacanagem, cara. 27 kills, você tá louco, tá muito bom. Estamos com a bandeira. Inimigo perto do ferro velho. Olha isso aí, velho. Isso é louco. Eu não acredito até agora que não pegou aquele trilátero, cara. Mas é isso aí, galera. Eu vou gravar outra gameplay aqui. Vamos ver o que vai dar, se vai dar bom ou não. E é isso aí, mano. É muito bom jogar com ela. Recomendo demais.